Meus caros ouvintes, leitores e telespectadores, é constrangedor repetir algo que está se tornando quase que um bordão deste comentário. Só pode ser escárnio o espetáculo de cinismo que estamos assistindo após a evolução do Petrolão e agora as discussões sobre o impedimento da presidente da República. Só pode ser escárnio jovens militantes renderem homenagens a criminosos condenados pelo Mensalão e alguns reincidentes agora com o Petrolão. Chega a ser constrangedor nós, simples mortais, contribuintes que somos assaltados pelas altas taxas de juros e de impostos, sem correspondência em serviços, sermos considerados golpistas ao desejarmos e até reivindicarmos a prisão, a punição para os culpados declarados e já identificados pela justiça, alguns, inclusive, presos. E agora, sob o argumento de golpe, não se pode aplicar instrumentos previstos pela própria Constituição Federal, como o impeachment. Até mesmo a disputa pelo voto, no caso da definição sobre a indicação dos membros da Comissão da Câmara, que vai analisar e votar a aceitação ou não do pedido de impedimento da Presidente da República, é considerada golpe. Aliás, tudo agora é golpe. Não se pode pedir explicações sobre o enriquecimento suspeito pela rapidez dos filhos e parentes do ex-presidente Lula. É golpe pedir explicações sobre a origem dos milhões abocanhados pelo PT, por petistas e outros apoiadores. Também é golpe investigar a formação do Clube das Empreiteiras e dos demais membros que assaltaram a Petrobras, provocando prejuízos de bilhões. O cinismo que beira o escárnio é tanto por quem defende estas coisas todas que provoca constrangimento a quem não compactua com isso. Pela arrogância com que sempre tratou os aliados e um deles, o de peso maior, o PMDB, representado pelo vice-presidente da República, Michel Temer, em especial, levou este, em caráter pessoal, demonstrar sua insatisfação por não querer ser um vice decorativo e muito menos sofrer desconsideração de ignorá-lo como presidente nacional do PMDB. A carta de Temer é por demais clara e explicativa sobre a tentativa de Dilma dar um abraço de afogado no seu maior aliado. Agora, muito recentemente, tentou repetir a dose de desconsideração, negando que estivesse flertando com Eduardo Cunha, ao mesmo tempo em que seu partido ensaiava traição ao que estava sendo negociado com ele via Palácio do Planalto. A vitória dos que são favoráveis ao impeachment na formação da comissão parlamentar é só uma demonstração de que fracassa o projeto de poder, enquanto evolui o pensamento da criação de um pacto nacional que desmonte de vez a mentira, o cinismo e o escárnio que hoje a maioria da população deseja e espera. Apesar, evidentemente, da ação agressiva do Exército Islâmico Tupiniquim. Direto de Brasília, José Wojtomas.